Пойди в фигуру, пойди в фигуру, пойди в фигуру. Olha que eu estou a cair, estou a cair. Estou a servir. Olha aqui, meu amor. Vai para a vontade. Posso foi. Veja, esta metade está a lavar, sei. Lá. Eu vim aqui só para... Não, mas ele mandou um milho para tudo. Zé Nobel! Isto é que é esse nome? Vinte! Ele é o povo. Claro, é o Manuel. Pergunta qual é, pergunta Sara. Não. Thank you.